Um conhecedor, é muito conteúdo para se falar em muita num só programa. Se você tem que voltar mais, da outra vez, se você voltar, vamos aprofundar mais esse seu livro, essa sua obra. Eu fico muito feliz, cara, em ver você, esse cara que eu conheci, chegou humildemente e continua humildemente com o seu trabalho, com a sua profissão, aprofundando cada vez mais a comunicação. Queria agradecer, fique à vontade para as suas considerações finais aqui no programa Hora D. Lúcio, muito obrigado. Obrigado à Hora D, obrigado ao meu amigo Lúcio Mauro, a todos da direção, pessoas que entraram em contato comigo, o Jorge, né? Jorginho. Aqui eu vejo o Jossano também, que ele já conheceu o livro antes da publicação, porque ele viu a dissertação ainda, né? Então, quero agradecer ao espaço de divulgação, porque a gente precisa... Isso aqui é uma pesquisa que foi feita dentro de uma universidade, e tudo que é feito numa universidade é feito com dinheiro público. Então, a gente precisa retornar para a sociedade também o conhecimento, né, para as pessoas. O conteúdo está disponível no repositório institucional da Universidade Federal do Piauí, gratuito, mas eu tenho o livro, que esse livro hoje ele está... Todo trabalho de gráfica, de editoração, isso. Tal, tudo isso. E eu acredito que estou cobrando um valor simbólico, que é R$ 149,90 por este livro. Então, quem tiver interesse em adquirir, é só entrar em contato comigo. Eu fiz, nessa primeira tiragem, poucas tiragens por conta do público. Ele é muito específico. Se houver uma grande saída, eu faço mais. Mas entre em contato pelo 999050529. E você vai... tem nas minhas redes sociais, Julimar Silva, no Instagram é Julimar Silva Repórter J. E tem lá também o canal do YouTube, também tem o meu contato lá, você pode... E pelo Panteão Cast também tem lá o contato. Você pode adquirir. Este aqui, ele está na Livraria Graúm, na Livraria Cultural, no Memorial da Balaiada. Você pode encontrar ele, Os Três Mortos e os Milagres da Fé. Agora, este aqui, ele só está, por enquanto, comigo. Se você quiser comprar antes do lançamento, R$ 149,90, tá? Baratinho, né? Baratinho. Jossano não vai fazer um Pix. Num final de semana, a gente gasta isso de cerveja, né? Jossano gasta. Mas eu tenho certeza que você vai passar um mês lendo isso aqui. Vai, quando você... Quem gosta não vai ser só um final de semana, não. É um mês. Dá um mês. Obrigado, Julimar, pela sua presença. Cara, muito obrigado, cara. Deus te abençoe. Muito obrigado. Nessa estrada aí, que tem muito conteúdo, a sua cabeça aí é uma enciclopédia, meu irmão. Pode afobar, viu? Valeu, meu filho. Obrigado a todos.